E aí galera, aqui é o Edric trazendo para vocês Alone in the Dark, um jogo lá do MS2. Esse jogo é bom pra caramba até. Esse é o jogo que deu base a Resident Evil, deu inspirações a Resident Evil. Então vai ter muita coisa aqui. Quem jogou o primeiro Resident Evil vai ver nesse jogo e vai... Pera, eu já vi isso em algum lugar. É, viu sim, no primeiro Resident Evil. Porque esse jogo, ele inspirou muita coisa em Resident Evil. Então, não estranhe se do nada ver algum puzzle, alguma sala, ou alguma coisa que já tinha em Resident Evil. Que é bem normal, até porque esse jogo, ele foi o que inspirou Resident Evil. Ele é um survival horror e ele é muito bom. É bem divertido. Ele tá totalmente em português. Ele não tem tradução, de fato. A tradução é feita por fãs. Mas ainda assim, ao pouco que eu joguei, ela tá até que boa. Então, vamos começar. Temos aqui ela e ele. Eu vou jogar com ele. Mas eu vou mostrar a história dela, o comecinho. The attorney's letter came as a deep shock to me. My Uncle Jeremy had died by his own hand. The coroner's report was unequivocal. He hanged himself in the loft. Esse jogo ele tá dublado. A dublagem não é lá grande coisa, mas ainda assim, tá dublado em inglês e tem a tradução. Então, como tem a voz em inglês, eu não vou ficar lendo por cima. Só se por acaso eu achar que há alguma necessidade. Fora isso, eu vou ler só pra mim e deixar a voz dos próprios dubladores irem fazendo as vozes normalmente e vocês vão lendo também enquanto vai aparecendo na tela os textos. Initial surprise and distress passed. I considered the news. It seemed clear that Dersetto had exercised a thoroughly morbid influence on my uncle's mind. That creaking old mansion with its unusual tales, its secret library door, the ancient upstairs clock, all those occult books that my uncle could not resist reading in spite of his fragile nerves. Uma coisa interessante, esse jogo ele também tem alguma, ou melhor, essa tradução na verdade, ela tem algumas adaptações. Temos que levar em consideração que esse jogo, ele teve, como qualquer jogo antigo, ele tem algumas limitações de caracteres. Então, quem traduziu esse jogo, não sei se foi uma equipe, não sei se foi uma pessoa, mas quem foi responsável pela tradução fez uma adaptação em alguns pontos para poder caber algumas coisas, para poder fazer sentido também. Então, algumas coisas vão estar traduzidas de uma forma, mas quem entende inglês vai ouvir os dubladores falando algumas outras coisas a mais. Vocês vão ver isso mais pra frente, daqui a pouco eu explico sobre. Fate had pointed its finger. Dersetto had trapped its prey. Mr. McCarthy, the family lawyer, suggested selling the old house. I immediately opposed the idea. My duty is clear. I must go to Dersetto. I tremble at the thought of those dark corridors, those brooding portraits. Yet I am convinced that Uncle Jeremy left a note, a letter of some kind explaining his fateful decision. I remember his voice saying, "Look at the piano, Emily. Look harder. Maybe the secret drawer will yield up an explanation. I have the feeling things will not be so simple. Life is a mystery containing more mysteries. Jeremy taught me that much. Now is the time to confront the mysteries. Dersetto is waiting for me. I pray that my fear is nothing more than the fruit of my imagination. Nothing will ever persuade me that my uncle was insane.
But why did he, according to the police report, block the loft window with the old wardrobe? Bom, essa foi a história com ela e agora tem a dele. Eu vou aproveitar... Fique em silêncio. Eu vou aproveitar e agora eu percebi que eles demoram muito pra falar. Então pode ser que provavelmente eu acabe mais pra frente lendo por cima. Nele eu vou porque principalmente agora já tá 5 minutos de vídeo e ainda não começamos o jogo, então é bem demorado. Eu queria deixar eles falando que é uma tradução boa, uma tradução não, uma dublagem até que boa, tem uma emoção, tem tudo mais. Dá pra ver a atuação deles, mas dá pra ver que eles demoram muito pra poder fazer a leitura. Então pode ser que eu por cima acabe lendo. Eu vou deixar a primeira tela ele falar, pra vocês verem como é que é a voz e também como é que é a interpretação do ator. E depois eu vou fazer o resto. On my door, a dull brass plate says Private Detective. The few friends I have call me Carnby. The others call me the Reptile. I don't care to think what my banker calls me. These days, I leave my letters unopened. Bills and threats to send in the receivers just ruin my day. Engraçado que o que eu estava falando sobre a tradução é que aqui, por exemplo, meus amigos me chamam de Carby. Mas ele fala, o dublador ele fala Carby, alguma coisa assim. Que é o nome dele. Realmente esse é o nome dele. Só que aqui eles tiveram que fazer uma adaptação para poder caber tudo. Por exemplo, depois tem os outros de O Réptil. Outros me chamam de Carby O Réptil. É isso que ele fala em inglês. Quando eu fui contratado por Gloria Allen, Antiguaria da profissão, pus a minha melhor camisa e corri para a sua loja, com 38 na calça. Eu imaginava uma sórdida história de chantagem. Eu estava errado. Ela me pôs a par do assunto com poucas palavras. Devia visitar uma casa chamada Deserto, com os olhos bem abertos. A senhora desejava obter um piano que estava no sofá a qualquer preço. Aqui o texto ele já é um pouquinho menor, mas eles fizeram uma adaptação. Então ele fala menos, só que o texto tem mais algumas coisas. Era um desses pianos antigos com gavetinhas secretas. Coisas para ricos e nobres. Dizem que essa casa está repleta de supostos tesouros de todos os tipos. Móveis, livros, quadros. Não entendi de cara a herdeira de Derceto ia ser depenada. Eu estava no ponto de falar de grana com ela quando ela me estendeu $150 e uma chave. Eu não sou mercenário, mas embolsei do mesmo jeito. Meu banqueiro vai voltar a sorrir. Dei o relatório da polícia, o antigo dono. J. Hartwood havia se enforcado no sótão. O legista concluiu que foi loucura. Prometi a Gloria que passaria a espelunca no pente fino. Meu relatório estaria pronto em 2 dias. A história desta casa teria assustado até um cavaleiro. Até um coveiro. Maldições, crimes, loucuras. Vou deixar o 38 no escritório. Deserto vai ser moleza. Thank you.
Bom, deu pra ver quão lento esse jogo é. Esse jogo é bem lento, mas ainda assim... Vamos lá. Bom, primeiramente, vamos fazer isso aqui, vamos empurrar. Quero empurrar isso daqui. Vamos empurrar mais um pouquinho. Isso, perfeito. Agora vamos pra cá. Ah, infelizmente ele anda lento. Tá, agora vamos... Opa! Não, mais pra cá. Isso, mais pra cá. Ótimo. Mais pra cá. Aí, agora sim. Vir aqui, lutar, abrir, procurar. Ele vai tentar passar ali, mas não vai conseguir. Você encontrou um rifle. Tá, vamos pegá-lo. Ver o que mais eu vou encontrar aqui. Vamos procurar mais ou menos aqui do lado. Você encontrou uma carta. Bom, eles vão ficar tentando passar por ali, eles não vão conseguir. Vamos abrir aqui e o que vamos encontrar? Você encontrou um velho manto índio. Perfeito. Temos algumas coisinhas que encontramos, isso é ótimo. Bom, vamos ver aqui. Encontramos desse lado daqui. Vamos vir pra cá. E aqui. Vamos procurar. Encontramos aqui. Você encontrou um livro. Muito bem. Vamos ler esse livro primeiramente. Fragmentos da Lenda de Tebas. Translation: Edouard de Villeban. Hesperides Publications. Edições Hesperides. Perfeito. Deixa eu voltar aqui que eu passei direto. Então Perseu descobriu Ítios. Transformando em estátua de pedra, ele dirigiu aos companheiros: cuidado com as medusas. Aqueles que cruzam seu olhar está condenado como desafortunado Ítios. Estes não verão nunca mais Sefiros. Devemos vendar nossos olhos? Perguntou Imelops. Pegue os seus escudos de bronze e esfreguem até que reluzam ouro ao sol. Então, armem-se de coragem. Que Artemis guie suas flechas, respondeu Perseu. Mas Imelops não estavam satisfeitos. O que é isso, Perseu? Três polegadas de metal não bastariam para destruir estas malditas criaturas? Perseu então puxou sua espada cintilante e com ela refletiu os raios de sol. E assim ele cegou Imelops. Agora o que vê? Indagou Perseu. Os companheiros do filho de Zeus gargalharam. Ao trabalho! E que os seus escudos brilhem como espelhos. Interessante isso. Apesar de minha leitura tá uma porcaria. Também apesar de que essa fonte não ajuda muito, mas tudo bem. Bom, vamos ler. Eles estão chegando. Libertei as hordas do inferno e terei que pagar o preço. Deceto é a presa do mal. O som acaba de se pôr. Eles acharão o meu corpo, mas não a minha alma. Imagino que até o furor do mestre e o terror de seus escravos. Eu ouço seus passos. Alguns talvez compreenderão o meu gesto. Que Deus me perdoe. Adeus, Jeremy Hartwood. Perfeito.
Já lemos isso daqui. Vamos deixar aqui. Opa. Um pouquinho para trás. Vamos deixar aqui. E essa carta vamos deixar aqui. Perfeito. Tem um Hilly Flip isso daqui. Enquanto vamos deixar assim mesmo. Vamos colocar em posição de luta para andar um pouquinho mais rápido. Vamos pegar esse lampião que está aqui. Você encontrou um lampião a óleo. Vamos pegá-lo. Vamos seguir por aqui. Isso. Vamos seguir. Perfeito. Vamos passar por aqui. Isso. Sigamos por aqui. Descendo as escadas, vamos ver o que vamos encontrar aqui. Inicialmente encontramos... O que que é isso? Você encontrou um arco. Perfeito. Vamos ver o que mais eu encontro aqui. Você encontrou uma lata de óleo. Tem mais alguma coisa aqui? Nada de importante. E aqui dentro? Nada de importante aqui. Tudo bem. Temos uma lata de óleo. Vamos usar. O lampião está cheio. Lata vazia. Vamos deixar aqui no chão mesmo. E vamos abrir a porta. Deixe. Quero abrir a porta. Isso. Avancemos. Deixe aqui. Muito bem. Vamos abrir esta porta. O que vamos encontrar aqui? Vamos ver. Nesse armário, nada de importante. Aqui, uma chave. O que mais será que encontraremos aqui? Está trancado. Então vamos usar a chave. Um velho sabre de cavalaria. Ah, tá bom. Vamos pegar. O que mais será que encontraremos aqui? Tomei esse gancho. Opa. Ah, vai me acertar? Vai me acertar? Então, toma. Toma. Isso. Vai me acertar? Então toma esse chute. Chega perto. Vai tomar. Toma um soco. Um gancho de esquerda. Um gancho de direita. É, o sistema de batalha desse jogo é bem estranho. Mas é legal até. Lá se foi ele. Avancemos. O que encontraremos aqui? Vamos verificar. Nada importante. Mas tem alguém ali? Quem será? Oi, tudo bem? E aí, como é que você tá? Vem cá. Chega perto. Toma um chute de esquerda. Um soco de direita. Um soco de esquerda. E um chute também pra deixar de ser bom. E lá se foi ele.
quando não tem inimigos, ele normalmente anda um pouquinho mais rápido. Interessante isso. Bom, vejamos o que tem aqui. Está trancado. Então, vamos usar a chave. Essa chave não funciona. Vamos ver se encontramos outra chave por aqui. Um vaso. Bom, vamos pegá-lo. Oh, interessante. Um arco. Agora que eu vi isso. Vamos usar esse aqui. Oh, sai fora. Como você usa? Venha. Eita. Sai. Eita, tô mal. Tô mal desse vez. Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Vamos procurar. Nada de importante. Se ele tá trancado, então, quem sabe se eu fizer isso aqui. Primeiro abrir essa porta. Alguma coisa vai acontecer aqui? Tá, nada. Então, vamos pegar esse vaso. Vou jogar ele. Vaso quebrado. Deixa pra lá. Uma chave. Eu quero. Deixa pra lá isso aqui. Vamos agora usar essa chave. Você encontra um espelho pequeno. Eu quero. Perfeito. Tenho dois espelhos. Ótimo. Agora que eu tenho dois espelhos, o que eu posso fazer? Avançar aqui. O que eu vou encontrar aqui? Vamos ver. Kit de primeiros socorros. Tá, vou pegar que eu tô precisando. Vamos abrir, procurar. Encontrou um frasco. Tem mais alguma coisa? Ah, ele tá vazio, então vai embora. Vamos beber. Ah, me sinto bem melhor. Frasco vazio. Acho que eu não vou precisar, vou deixar ele aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Tá sem água. Bom, nada de tão interessante, é o que parece. Avancemos pra cá. Vamos encontrar aqui. Ao que parece, são seres bem interessantes. Parece que ele não gostou muito da minha presença. Tudo bem. Vou colocar um outro espelho aqui também. Opa. Vou colocar aqui. E esse já se foi. Vou apertar aqui. Também já se foi. Parece que ele já era. Vamos descer as escadas e aqui embaixo, o que, que vamos encontrar? Risadinho estranho. A música ainda continua. O legal é que a qualquer momento eu posso parar a música se eu quiser. E eu posso continuar.
os efeitos sonoros também, eu posso desligar ele pra ficar ouvindo a música. Engraçado isso. Não tem nada aqui. E bom, vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo iremos continuar. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Não se esqueçam de passar nos outros dias para assistir os outros vídeos dos membros aqui da Elite Clássicos. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.